Olá, vamos desenhar uma fogueira. Primeiro vou riscar de lápis. Veja aí o passo a passo. Eu cubro com um pincel ou uma caneta. Eu vou pintar com lápis de cores, começo com amarelo. Agora o laranja. E por último, o vermelho. Espero que tenham gostado do desenho, deixe seu like e se inscreva no canal.